tinha desde pequena prisão de ventre. Vocês me desculpem, em nome de Jesus, eu peço perdão pelo que eu vou dizer agora. Mas eu passava de 20 dias, 15 dias, 18 dias, sem saber o que era me sentar no sanitário para dar uma bela de uma cagada. Ah, não dava não. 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 Dava não. É verdade, meu povo. O que é que a gente vai fazer sentado numa privada? Não é cagar e mijada, não. Não é cagar e mijada, não. Não é cagar e mijada, não. Não é cagar, não é cagar e mijada, não. Bom, indo banheiro eu ia, né? Indo banheiro eu ia, né? Indo banheiro eu ia, né? Deixa eu parar ali aqui. Sentava lá no sanitário, ficava horas e horas e dizia, meu Deus, porque aqui todo mundo caga, menos eu. Todo mundo caga, todo mundo menos eu. Deus sabe, mas eu tinha inveja da pessoa que se levantava da privada e dizia assim, acabei de dar uma bela de uma cagada. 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 Eu sei que eu vou... Eu vou cagar, porque essa barriga aqui não era assim, não, meu filho. Era dessa lá, desse inchado, desse tamanho aqui, um bucho por acolá, que um bucho por acolá, que um bucho por acolá, que um bucho por acolá. Porque não tinha onde eu comer a comida, se soltar, não tinha, as tripas tava tudo lotada. Eu vou dormir, minha mãe, eu vou cagar, se Deus quiser, vou cagar. Eu saí correndo de dentro da rede de Valha-me Nossa Senhora. As tripas tava tudo lotada. Ainda bem que eu moro perto do banheiro. Vai cagar. Valha-me Nossa Senhora. As tripas tava tudo lotada. Ainda bem que eu moro perto do banheiro. Valha-me Nossa Senhora. Cagar. Ainda bem que eu moro perto do banheiro. Que um bucho por acolá. Não vai cagar em milhada, não. Todo mundo caga mesmo, sei. Eu só espero que ela não tenha usado o travesseiro. Todo mundo caga, todo mundo menos eu.